sua filha parece que vai ver. Eu não quero ver, não. É feio. Não. Vai lá, vai. Vai lá, vai. Preguiça até agora. É o bico do peito. O que é que tem? Rosa, vermelho. É o quê? Fale. É o quê? É o quê? Fale. Fale, o que é isso? O que é isso? Não, fale. É o peito. O de Vitor é. É o de Vitor. É o de Vitor. Isso é o quê? Isso é o quê?